E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? PlayStation! Pacote disponível para Warzone. Bora lá? Será que é só eu que bebo? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, estamos aqui na página da PlayStation. Call of Duty Warzone, né? Gratuito, como sempre, né? Vamos lá que tá disponível hoje os pacotes. É isso aí! Pacote Call of Duty, Black Ops Cold War, pacote de combate. No escuro, hein? Nem vi. Vamos lá, vamos ver as informações. Vamos lá, esse pacote inicia hoje, né? 18 de 8 de 2021. É claro. Este pacote inclui skin de operador épico para sabotagem Vargas, projeto épico de SMT, acessório de pulso épico, emblema épico, adesivo raro, cartão de visita lendário, vale de XP em dobro por 60 minutos, hein? Porra, tudo isso? Bacana, hein? Pra quem tá querendo um pacote, um pacotão. Olha o pacotão. Exclusividade o quê? PS Plus, né? Quem tem PS Plus... Mete bronca que esse pacote é seu, beleza? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo pra você estar baixando esse pacote, beleza? Uhul! É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal. É nóis, Alan. PlayStation!